Retratos. São 6 da manhã e Isa sobe a calçada do Combro. Consigo traz 3 crianças, uma a pé, outra ao colo, outra ao ombro. Filhos de desconhecidos e de amizades coloridas. Filhos de sexo, drogas e rock and roll em noites desprotegidas. Agora deixou-se de amigos a cores. Isa opta por amigos a black and white. Amigos que lhe deem mais fight, que não sejam meras figuras da night. Everybody needs love, right? Pedro, Nuno e Manel chegam ao cais de Cacilheiro. Não têm dinheiro, mas querem beber o mundo inteiro. No cais do Sodré isso é possível. O mundo inteiro à beira-rio e seu ar. Viajam da Jamaica a Tóquio, da Irlanda à Europa, sem sair do lugar. Sobem cambaleantes, cantantes, a Rua do Alecrim. Ninguém conhece bem o caminho, o princípio ou o fim. A criança entra às 8 da manhã no barco para pedir esmola. Estômago vazio, equilíbrio por um fio, sapatos sem sola. Nos olhares há um misto de ternura e censura. Quem é que em pleno juízo permite tamanha loucura? A criança atravessa timidamente o corredor. Nos seus passos, vergonha, tristeza e dor. O seu truque é não querer acabar como a sua irmã, Ruth. Ruth vive debaixo da ponte, salvo seja, no Calvário. 16 anos, sem amigos, sem família, nem tem um diário. Em compensação, conhece Alcântara como a palma da mão. E o ruído da ponte, qual mantra, apazigua o coração. Conhece cada canto, cada esquina, cada pedra e cada fachada. Lá tropeça e recomeça na procura da sua espada, ressacada. A avó senta-se no jardim. Dona Jasmim. Tem quase 100 anos. A sua presença é uma bênção. A sua essência, uma lição. E a sua paciência, uma imensidão. A sua tez é franca, a carapinha é branca. Dona Jasmim põe a mão na anca e diz ser portuguesa, com certeza. O que passou, calou. O que virá, dirá, dizia. Esquecia o passado e a idade não consentia. Só sentia saudade, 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 saudade.